Vamos ver. Win 18 kills Corujão Beta Gaming. Quem tá falando é Augusta, né? Não é sem um talento, é vídeo normal. Caso mandou, vamos pro principal. Vamos ver qual é que é do bagulho. Caralho, mano, eu devo ficar parado igual um Vai rodar outro devagarzinho. lote. Tete usa pra desgraça. Tá fechando. Nossa. Ah, então você não gosta de ficar Nossa, parado, vai então. fazer Então o lá, tal já do se era. mexe Dá pra inteiro. jogar por cima. Aqui, ó. Tem caraca, meu Deus, velho. Vai ser os caras Dá pra jogando, mano. Ah, Tem mas cara daí dentro tu do buraco também. aqui, né? Mas Meu tu Deus. também, Augusta. Tora aí. Calma. Morreu. Fez granada. Eu tô safe. Nossa. Tô vendo ele. Vou parar já colado com ele no outro buraco. Cuidado pra não tomar o Fazer flank, ele mano. aqui. Dei dois coletes nele, dei dois coletes nele, Oxi, pô. que esse cara tava fazendo aí, velho? Ué, o que você tá fazendo por aí também? O time dele jogou. Não tem que smocar, trabalhar smoke. Já vem em mim. Acho que eu vou pra você. Smoca aí, Fred. Se você não me smocar, clica rápido. Tá na parte. Calma, já. Tem um aqui close em cima. Ganhando o cara, pô. Gazinha, gazinha, tem gazinha, Tá ganhando esse cara aqui. gazinha. Gazinha tem? Tem, olha lá como ele vem. Tô fazendo a ganhar. Não, tô meio de Tem um longe, flanqueado velho. na direita. Quer pagar esse, pô. Ó, desci pro buraco. Faz a perfeitinha, Gusta. Esse Gusta é o que jogou na BZ? Fiz a Olha o cara ganhar na azeite. frente. Ai. Peguei. Boa, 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 boa. Tem um Tô, carro pra jogar, tá? Se do quiser. Costa, do Costa. Tem que smocar aí o chão. Tem que Tem um limpar, cara de tem que cima ficar nem ainda, doido. Ai. É, tem um cara em cima demais. Locou Peguei outro. mais. Ah, não. Pegou aqui, ó. Essa ISO aí jogou Copa sem um, acho, velho. Não, o cara vai puxar aqui, velho. Ai, ai, nocou. Tô com o Nocou de cima, só costa, só costa. Me clica relaxa, relaxa. Esse cara quase vai fazer estrago, cuidado. É o último, é o último. Aham, relaxa. É ele mesmo? Já posiciona pra matar ele. Mano, esse tá na cara árvore, vou rodar aqui. É, o gás aqui é rápido. Não, pinou, mas passa bem, pô. O importante são os três pontos, vamos embora. Tem que jogar direito, mano. Ah, não Eu vai tô passar. Pegando, pô, nós estaria big nessa safe, né? Já estaria tá lá na em árvore ali. cimão. Essa rotação que ele quer fazer com o torneio por cima, nós não ia deixar não, tá? Vambora, vambora, vambora. É isso, pô. Essa rotação que eles querem fazer por aí, nós não ia deixar não, pô. Nós já estaria marcando eles fazer isso já. Nossa, eu tô sem cura também, velho. Tá mesmo, né? Eu tenho pra que dropar birico, velho. Tô muito birico. Tô sem kit. Dropa só um kit aí. Nós temos um minuto. Nossa, eu faz jogo nessa casa aqui. De casa, pô. Nossa, faz jogo. É, nós estaria aí marcando vocês. Jogo nessa casa aqui. A gente estaria. É, no morro, talvez. Alguém me dropa. E alguém estaria olhando o costo. Dropei aí, já. Pegaram. Eu peguei. Eles iam tomar no cu, hein, Gusta. Não queria falar nada não, mas. Bora que nós temos que trabalhar lá na marcação, mano. Bora junto, o tá se matando aqui. Uhum. Não, juntinho. Esse Bozo é o Bozo que jogou também na F4? Nós tem jogo até dentro de Lipov. Tem cara né? aí, tem cara aí ainda. Isso foi em vocês? Bora passar, bora. Não. Tem nego aqui, dá pra passar. É ele mesmo? Carro trocado na esquerda. Nossa, alguém foi combado aí que eu escutei o barulho. Mas tão combando. Acabou minha gasola, velho. Para nesse chip aí, ó. Carro, não, tem cara na nega, tem cara na nega, tem cara na nega. Qual nega? Na da frente de vocês, pô. Watch out! Poxa, deixa eu ver. Snapzinha, bota snapzinha pra cantar, Gustavo. Caralho, deu hit ainda, louco. Tem cara aqui em cima. Vem, louco, pode dar bala aí, então, ô pé na puta, aqui logo. Sobe o morro, rei. Joga Lipovka, joga Lipovka, joga Lipovka, pô. Dá pra não entrar em Lipovka ainda. Bora acalmar o jogo, bora acalmar o jogo, relaxa. Aham, não, beleza. Essa casinha aqui tá safe. Tô calmo já. Tem cara na esquerda nossa aí, já. Tem cara em cima de vocês aí. Tem cara daí. Tem que passar na frente, Fred. Olha o cara aí, louco! Olha o cara aí! Vou pegar aqui, ó. Bora. Tem outro aí na frente. Só passou, é pegou aqui e foi embora. Bateu. Nossa, Pegou. Coitado desse cara, velho. Nossa, coitado desse maluco. Watch out!
Ô, louco, deu trabalho ainda, hein? Boa. Não com um ainda, deixou outro meadinho. Tem que focar os carros aí, ó. Pro, mano. Que isso, doido? Eu tô abrindo escopo na cara dos malucos e tô morrendo, velho. É que eu fiz isso no cara da negativa lá, na hora que eu caí. Time desaposentado. Que aposentado, doido? O moleque nem mal começou. Frente, tem um daço aqui também. Tem um burro pra pegar aqui, ó. Closou, closou. O Buzz jogava bem, velho. Não sei se ele... Bora, eu quero pegar, aquele, eu quero pegar aquele carro lá, mano. Bem. Alguém me leva nele? Tem um, ah, tem não, um pegou daço o daço. Daço, GG. Nossa, nós temos muito domínio aí na frente, velho. Tem, né? Cara aqui, comigo, comigo. Tem cara comigo, tem comigo. Tem na minha frente. Segura. Tem. Boa, moleque. Boa. Tinha é um... É camp isso? Bora limpar, bora limpar. Onde, onde? Corujão. Tem na frente, tem na frente. Ah, mas é premiado, certeza. Por isso que eles estão dando a vida, pô. Quantos caras, será? Estão comemorando, vibrando, vambora. Eu vi, eu matei. Eu não matei, tava deixando comigo. Deve estar no galpão, porque vou não tem ninguém aqui, na nega. Já. Né? Premiadinha, pô. O Dacia tá aqui dele. Ó, oh, o Dacia tá ali. É o Luan jogando na conta do Bozo. Ele caiu. Tá aqui, cara. Boa. Boa. Luan. Quem que atirou no loot, irmão? Quem que atirou? Bozo. Boa, Bozo. Aí não, hein? Não caindo não, véi. Não domina na frente ainda, nós tem safe. Só eu pego smoke. Não sei quem é do Luan, não. Tô com smoke, tá? Caga aí, velho. GG. Nossa, esse cabelinho, mano. E eu nem tô. Desgraça. Dá pra fazer um jogo bonitinho nessa nega aí, viu? Tô indo pra safe, tô sem kit. Vou ficar cobrei por lá. Ele jogou a Copa sem um? Pode ser trabalhado nas costas ainda, tá? Tá muito cuidado. Pela raia? Caramba. Ah... Aqui é safe, é pra se spotando primeiro, né? Pra não parar o carro aí, às vezes não tem ninguém em cima. É, mas não devagar desse jeito, né? Porque eu pedi pra morrer. Vai, fica com esse Tesla aí, velho. Deixa eu passar spotando no seu bug. Vai. Tô numa nega boa, nós tá safe, nós tá safe, nós tá safe. O jogo é bem slow, né? Ver se tem cara aqui. Bug, não tem negócio minha. Bug, bug nas minhas costas. É, pra mim, safe. Pra mim. Dropou na minha frente. Dropou um bug na minha frente, guys. Eu vi, na árvore aqui, ó. Tem capa, close comigo. Meteu da árvore. Comigo, na minha frente. Indo, relaxa, aqui, segura. Meio da smoke. Ah, o Gusta vai, hein. Foi. Bora. Pô, eu tenho esse lá lá. Na... Quem que é esse moleque? Eu tenho esse cara nos meus amigos, mano. Não sei como é que eu tenho ele. Eu vi na minha conta, tinha ido na minha conta. Calma, ou ele deve estar no clã e eu vi errado. Vai tomar no cu, relaxa, vamos trabalhar de boa. Eu sei que eu vi esse nick hoje, velho, na minha conta. Recorre. Lala boy. Recorre. Pode ser que seja do clã. Trabalha nessa vantagem aqui, ó. Smoke trabalha de boa. A gente tem altura. Tem treta aqui na frente, mano. Peguei um aqui. Ô, louco, 6 killzinhas já, pô. Coisa linda, hein. Tem um na esquerda. Deu capa, deu capa. Deu capa, deu capa. Deu capa, deu capa. Deu capa, deu capa. Só vai, Gusta. Não, só vai, nem para. Só vai. Ai, não vai não, vai não, vai não. Tá, tem que encostar no Gusta. Tem que encostar no Gusta. Tem que ir. Bora, Gusta! Boa, gente. Boa, essa é a SX, pô. Cara aqui na frente. Granada. Fez smoke. Olha, não caiu ninguém, pô. Smoke com vocês. Limparam os meninos, pô. Só naquele da frente, naquele da. Não recarregou, tá? 25 balas ainda. Tem que smocar safe, Pega o skip aí, vambora, Gusta. Tô safe, relaxa. É tudo diferente, ó. Ah, galera. Não pega não. Ok, dei capulete no outro. Pode crescer. Onde tá outro? Cresce. Eu acho que eu escutei tiro pra cá. Boa. Esse dia a gente escutou alguém falar, bora crescer pra cima desse cara. Foi RG, não foi? Vou na nega. Vou começar a usar esse termo aí, hein. Bora crescer? Passa. Bora crescer, pô. Tá aqui no carro. Já vai cair sniper, né? Fazer gracinha. Nossa, né? Fazer gracinha, né, Gusta? Mano, o que roubou? Boa.
O Pereira, não foi? Falou, bora crescer os índices, cara. Tem que inventar, tem que inventar, tem que inventar. Tem o quê? Tô na... Que ele falou? Boa, rapaziada. Tem que inventar, tem que inventar, tem que inventar. Tem que inventar? Tô na... Ele pegou 7 kills das 18, hein? Coisa linda, quase a metade. O que, que você tem de bom aí? Ó, quase um em 13 kills. Primeiro split. 2021? Já posso um monte de coisa aí, ó. Playzinha de screen, competitivo. Vambora, hein? Ah, tudo highlight, né? Que isso? Que gráfico é esse daí? Ó, quem quiser assistir, vambora. Tá com uma quantidade boa já de inscritos. É isso, hein? Tem que printar? Ele falou isso? Nossa, eu dei 2k nele. Vai tomar no cu quem roubou. Boa, rapaziada. Tem que inventar, tem que inventar, tem que inventar. É isso que ele falou? Tem que printar? Tem que printar, tem que printar. Mas por que tem que printar? Tem que printar. Cadê o resultado? Tem que inventar, tem que inventar, tem que inventar. Pô, mas tá com a língua presa, né? Porque... Ele mandou plintar, pô. Tem que plintar. É o Plutus. Tem que plintar, tem que plintar. Tem que plintar, tem que plintar, tem que plintar. Tem que plintar, então. Tem que ir lá plint, né? Entendi. Entendi.